Muito bem, a Câmara Municipal de Piuí encerrou nesse momento, 9h30 da noite da quarta-feira, 13 de setembro, a etapa de preparação de 8 estudantes piuienses do 9º ano escolar que disputam 2 vagas na Gincana do Saber 2017. A Gincana do Saber, a gente mostrou aqui há pouco tempo atrás, aqui no PTV, é um projeto pedagógico de nível estadual com a participação de dezenas de estudantes de 25 cidades, que foi criada na Escola do Legislativo de Pouso Alegre, lá no sul de Minas, com o apoio do Senado Federal. E o objetivo desse projeto é incentivar os estudantes do ensino fundamental de Minas Gerais a estudar, a se aprofundar no conhecimento da Constituição Brasileira. No caso de Piuí, 8 estudantes participaram da etapa de preparação e hoje foram submetidos à avaliação final, porque são apenas 2 vagas por cidade. A comissão examinadora, ou a banca examinadora, foi composta pelo juiz de direito Rogério Mendes Torres, pela advogada Mariana Batista, que é presidente da OAB de Piuí, e também o advogado Clésio Rodrigues Alves Júnior. E os estudantes foram submetidos a um exame oral com mais de 80 perguntas sobre o tema Constituição Federal. E as 2 escolhidas, as 2 finalistas, né, que vão agora para uma segunda etapa, foram a Ana Laura, do Colégio Anglo, e a Sofia, do Instituto Perfil, que irão representar Piuí a partir de agora na etapa regional e depois numa terceira etapa interregional. A etapa regional começa agora, nos próximos dias, na cidade de Nova Serrana e começa com um confronto de conhecimento sobre a Constituição Federal entre esses estudantes de 25 cidades mineiras. E ao final dessa avaliação, de todo esse trabalho aqui, os examinadores e os 2 estudantes vencedores, as 2 estudantes vencedoras, né, da disputa, falaram ao PTV sobre as suas expectativas e sobre a sua experiência de participar da Gincana do Saber 2017. Vamos conferir aí. Muito bem, então eu estou aqui com a Ana Laura, que é do Anglo, uma das vencedoras, e com a Sofia, que é a outra vencedora do colégio da Rede Pitágoras, né? Então eu queria saber agora que vocês foram classificadas entre 8 estudantes que se prepararam e agora vocês partem para uma etapa regional. Como é que é o ritmo de ensino? Como é que vocês vão se preparar para essa nova etapa? Ana Laura. A gente pretende juntar para estudar mais, sempre estar consultando o livro, fazendo resumos, para poder sempre estar preparada, porque agora é os melhores de todas as cidades. Muito bem. E aí, Sofia, é isso mesmo? Agora é estudar dobrado? Com certeza, o que ela falou, dedicar ainda mais, né? E agora me conta uma coisa, o que vocês acharam de estudar um tema tão difícil assim, tema tão pesado, né? Tão fora, talvez, da realidade de vocês nesse momento, né? Que vocês têm o quê? 14, 15 anos. Como é que foi estudar a Constituição Brasileira? O que isso trouxe para vocês? Apesar de ser um pouco difícil, que é um tema mais adulto, entre aspas, é uma coisa muito importante de ser feita, porque é um tema do nosso dia a dia. Tipo assim, quando a gente crescer, e até mesmo agora, a gente precisa de ter conhecimento sobre a Constituição. Então, é uma coisa extremamente importante. E o livro Constituição em Miúdos, ele nos possibilitou um entendimento mais fácil para a gente poder ter uma interpretação mais fácil da Constituição. Muito bem. E aí, o que isso trouxe para você, Sofia? Faço das palavras dela às minhas e foi de grande valia, muito agregador mesmo, porque, gente, a Constituição é essencial, tem que saber, não adianta. Muito bem, então, Ana Laura, parabéns pelo seu trabalho, pelo seu desempenho, né? A gente acompanhou aqui, vocês foram muito bem realmente, então parabéns e boa sorte. Obrigada. Muito obrigada. Eu sou de uma geração em que
a participação política, a participação social, a cidadania já começava a se exibir nessa fase da adolescência. Porque o adolescente, com essa consciência a respeito de quais são os direitos e quais são os deveres dele próprio e de quem os governa, esse adolescente tem força, porque ele tem consciência. E tendo força e consciência, nós chegaremos, sim, a um porvir muito melhor do que esses dias atuais, que são muito perversos, em que as pessoas perderam, ou é perverso porque as pessoas perderam a noção de direitos e obrigações. De modo que eu tenho que cumprimentar efusivamente ao presidente Fernando Detetive por essa iniciativa de se engajar nesse projeto que tem nível mais amplo, não fica apenas em Piuí, mas, ao que me foi dito, isso alcança outras cidades. Inclusive, essas duas que venceram irão para Nova Serrana representar Piuí, que eu penso que está muitíssimo bem representada. Essas meninas são muito estudiosas e muito claras. Extremamente honrada em poder estar participando da Gincana do Saber, promovida pela Câmara Municipal de Piuí, através do presidente Fernando. E este projeto que hoje está sendo desenvolvido em nossa cidade é de grande relevância e importância, tanto para a população e especialmente para os jovens, que estarão contribuindo, estarão tendo um conhecimento para a formação de um país em excelência. Tipos de projeto, né, projetos como esse, engrandecem não só, né, a nossa sociedade, mas engrandece o cidadão. Na minha concepção, até como educador, né, já lecionei 7 anos da minha vida em escolas técnicas, em faculdade, e eu acho muito importante o papel da educação para o futuro do nosso país. Eu tenho uma concepção que somente com a educação é que podemos fazer melhores pessoas, melhores cidadãos. Então, projetos como esse, ele ainda citou que vai ter o Jovem Parlamento, e etc. Então, um projeto como esse, para mim, na minha opinião, vai engrandecer a nossa comunidade. Falta isso no nosso país, nos nossos municípios, terem pessoas que promovam esse tipo de ensino. Tá? E a Constituição, ela tem que ser aprendida, aqui como nós vimos, por todos. Ali está todos os direitos do cidadão. Então todos, acho que a Constituição tinha que ser ensinada na escola. Antigamente tinha moral e civismo que ensinava condutas, né, educacionais nas escolas. E isso foi perdendo ao longo dos tempos. Eu acho que hoje tem que voltar, nós vamos ter uma educação de qualidade. Totalmente positivo, porque nós estamos realmente trazendo ao jovem, aos estudantes, a consciência e o desejo de serem cidadãos, formar conhecimento, principalmente conhecimento dos seus direitos, seus deveres. E é extremamente positivo, porque nós vamos levar o nome de Piuí à regional e ao estado de Minas. Então, estamos realmente exercendo a função que nos propusemos, que é também a Câmara como um processo educador. Extremamente positivo, agradeço as escolas que participaram, a escola Professor Horta, a escola do Perfil, o Ângulo e o Mackenzie, que também contribuíram de maneira brilhante com esses alunos que dedicaram e destinaram algum tempo para esse trabalho. Muito obrigado a todos.